Média dos andaduras, 11.300. Pockets 1 é a canastra do Purunã. Essa tostada é uma filha de Dom Carrasco do Purunã, em Quartela do Purunã. Criador e expositor, Mariano Lemanski, cabanha São Rafael, Balsa Nova, Paraná. Domador, Auri Moura da Silva. E o ginete é o Daniel Vares Marim Teixeira. Foi credenciado em Araranguá com a média 19.333. Média da figura 11.375. Média da volta sobre faltas esbarradas, 10.166. Saltou em bola parte. Fechada.
E a média, 9,750. Corre o box 22, Malícia da Charqueada, com box 1, Canastra do Furlan. Box 1 penalizada com menos um ponto de placa. Notas no box 1, Canastra do Bururã, a égua tostada. Notas no box 22, a égua colorada. Notas no box 1, Canastra do Furlan, a égua tostada, média 11,375. Notas no box 22, Malícia da Charqueada, a colorada, média 12,688. Doutor Maria Lemoski, Santa Paula, Palma Nova, Paraná. O ginete, Daniel Vélez, Marília Gira, média parcial de 18,076. Está autorizada a parte. Concluindo a parte, notas. Foi penalizada por reações. Autorizada a primeira fechada. Valendo. Notas da primeira fechada. Do outro lado agora. Valendo. Já prepara o voto 22. Notas da segunda fechada. Cumprindo a mangueira do box 1, com a média de 12,642. Box 1 está autorizado. Concluída a prova, por favor, se apresente aos jurados para efetuar o recurso e receber as notas. Box 1 é a Canastra do Furlan, por Dom Carrasco do Furlan e Quartela do Furlan. Criador e expositor, Mariano Lemanski, Cabanha São Rafael, Balsa Nova, Paraná. Domador, Ari Moura da Silva. E o ginete é o Daniel Weinstein Marim Teixeira. Vem com média parcial de 18,384. E a média, 14.
Notas do box 1, a égua tostada. Notas do box 27, a colorada. Box 01, penalizada com menos um ponto de placar. Notas do box 1, canastra do Gurulã, a égua tostada. Média 10.917. Notas do box 27, Ferrari de los Campos, a colorada. Média 12.917.